Chegou a hora. Minha filha ainda dá tempo. Se você não quiser se casar, essa é a hora de se arrepender. E a vida coloca no caminho de Graciela. Beleza, ela tá bonita. Dá até vontade de te roubar como se faz na minha terra. Uma chance de te levar pra longe, onde ninguém conheça a gente, onde a gente possa ser feliz. De voltar atrás. Decida-se, Graciela. Você pode evitar sofrimentos na sua vida. Esmeralda, hoje, 3 da tarde, no SBT. Decida-se, Graciela. Você pode evitar sofrimentos na sua vida. O que você acha? Esmeralda, hoje, 3 da tarde, no SBT.